Quais foram as provas concretas que levaram, que foram consideradas na condenação do ex-presidente Lula? Testemunhas que fizeram acordo de colaboração, a gente tem testemunhas que não fizeram acordo de colaboração e depuseram, a gente tem os documentos, você tem as empreiteiras Odebrecht, OAS, fazendo reformas no sítio lá de Atibaia, sem receber nenhum tostão. Loteamento político da Petrobras, com diretores e gerentes encarregados de arrecadar pagamentos de grandes empreiteiras, como se fosse uma regra do jogo, e esse dinheiro ia para eles parte, que eles enriqueciam, e parte para o mundo político, que o PT tinha uma caixa, uma espécie de uma conta corrente com a Odebrecht de 200 milhões de reais.